Fala pessoal, eu sou o JazzGhost e tem um vídeo aqui no canal que vocês gostaram bastante, que é o esconde-esconde da Granny. Da última vez eu chamei a Cherry para participar desse esconde-esconde, e aí um inscrito fez um mapa incrível com tudo pronto pra gente jogar, e eu queria testar ele hoje, só que o meu parceiro de esconde-esconde de hoje vai ser Sport Gamers. Oba, sou eu vou ser Granny? Bom, você vai ser a Granny e a vítima, a gente vai jogar cada hora um, pode ser? Pode ser. Bom, vou explicar pra vocês como que funciona, galera. Nós vamos decidir quem vai ser a Granny primeiro. Aí a Granny, ela vai ter que vir aqui pegar esse machado e esconder na casa. O que que acontece? Na entrada, nosso objetivo é fugir da casa antes que a Granny nos mate. Só que a porta de entrada da casa vai ter um monte de cerca, ela só pode ser quebrada por esse machado. Então a Granny tem que esconder e a vítima tem que tentar achar. O objetivo da Granny é matar a vítima antes que ela encontre o machado, quebre a cerca e deu fora da casa. Mas a vítima vai ter uma paradinha aqui, galera. Ela vai ter um arco e flecha com 5 flechas. Se a vítima acertar a Granny é obrigada a ficar 10 segundos paradinha no lugar que ela tá, pra dar tempo da vítima fugir. Beleza? Então antes da gente começar, galera, deixa eu só ler o livro aqui, olha só. Vamos ler aqui, ó. Oi, meu nome é Diego e, bom, esse mapa é um minigame da Granny inspirado em vários mapas do jogo feitos para o Minecraft. O minigame da Granny foi feito de início pelo JazzGhost, um youtuber que admiro muito, e também o TazerCraft, outro canal que admiro. Aí tem as regras aqui que eu expliquei pra vocês. Então tá tudo explicado, um salve pra você, Diego. Muito obrigado por ter aí feito esse mapa pra gente. Tá preparado, Pocão? Nasci preparado, Jess. Então, vamos lá, galera, vamos deixar aqui. Bora lá! Tá, vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu vou ser a Granny, tá? Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o machado. Eu vou pegar aqui os efeitos da Granny, que eu fico com slowness, tá? Lembrando que a Granny tem slowness, porque ela é uma velha. Cara comigo. Menino, a minha filha vai pegar. E aí, eu venho aqui. Tá, eu já tô aqui, galera. O que que eu vou fazer? Seu stick. Você ainda não veio não, tá? Eu vou escolher aqui algum lugar, galera. Aqui, ó, tem um monte de dispenser, baú espalhado pela casa. E aí eu vou escolher qualquer lugar aqui pra esconder nosso machado. Agora, donde voy a hacer esto? Questo. Bem, eu sou bom em procurar itens. Vai ser aqui, ó. Beleza. Pera aí, Pocão. Tá, eu vou ficar aqui, galera. Eu vou ficar aqui na salinha de TV. Poc, pode vir que... Ah, pera. Não vem não, vem não. Deixa eu dar... Mano, eu esqueci um detalhe, Poc. Eu esqueci da minha varinha. Então, eu falei, você esqueceu do stick. Cadê o stick? Ah, tá aqui. Aqui, ó. Beleza, galera. Agora sim. Steelers com Sharpness 5. Eu vou primeiro e aí você vai, tá? Eu vou contar até 10 e aí o Pocão vai sair pra procurar a chave lá. Que no caso é o machado, né, pessoal? Então vamos lá. Pode ir, Poc. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pai! A velhinha está saindo! Ai, olá! Sai! Ai, agarrei! Não! Olha! A velhinha está atrás de vocês, Pop! Só dentro de baú que tá? Quê? Você colocou dentro de fornalha, de dispenser? Pode, também. Pode ser qualquer coisa. Fornalha, dispenser, dropper, baú. Não! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poc, deixa eu te contar. Aquela parte ali que tinha um banner marrom que você não conseguiu passar, se você segurar a shift, você passa, tá? Ah, tá, beleza. Olha que malandro, velho. Cadê ele, gente? Meu Deus. Spok. Spok. Spok, eu vou te falar um negócio. Ah. Eu acho que você já passou pela parada, sabia? Sério? Sério. Eu acho que você já passou, Spok. A velhinha vai te pegar. Vai não. Vamos ver aqui em cima. Olha, alguém esteve aqui. Caraca, mano, é muita passagem, velho. É gigantesca essa casa, é muito da hora isso. Quanto tempo? Ah, não, tem slowness infinito, galera. Mano, eu perdi do Spok, não, cara. Eu acho que eu fiquei preso em um lugar, não tem como sair, não. Sério? Pode dar game mod rapidão, só lembra de voltar pro game mod 2 depois. Tá bom. Deixa eu dar uma pausadinha pro Spok voltar, pessoal. Pronto. Beleza. Vamos continuar. Spok, Spok. Eu tô tentando lembrar as falas da Granny. Você lembra as falas da Granny? Não lembro nada, não. Caraca, mano, cadê você? Mano, galera, como assim? Não achou? Gente do céu. Nossa, você escondeu isso mesmo? Não, escondi. Eu acabei de verificar. Tá no mesmo lugar. Opa, tá aqui perto, galera. Mano. Spot. Opa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spok. Spok. Estou chegando. Mano. Galera, lembra, se vocês gostam de esconde-esconde, deixem sugestões de mais esconde-esconde pra gente fazer. Deixa seu like, que é muito importante. Vamos tentar bater uma meta de 40 mil likes. Eu sei que muitos de vocês gostam de esconde-escondes em geral, então contamos com o apoio de vocês, galera. Meu Deus, tá escondido mesmo? Vou te dar uma dica, pra facilitar então. Está no primeiro andar. Meu Deus. Aí ele tá lá no sótão. Caraca, velho, eu já andei por essa casa inteira e não achei o Spok. Quer dizer, eu te achei, mas você me inflechou, né? Lembrando, galera, que não vale guardar caixão, senão não teria a menor graça. Velho, mas você consegue fugir muito bem. Mano, e cada... Não, não, ele me beitou, galera. Gente, onde é que você tá? Ó, eu falei que tá no primeiro andar, ou seja, não está no sótão nem no subsolo. Pera aí, primeiro andar. Tá muito difícil, eu não consigo achar o Spok. Spok! Gente! Ah, droga! Eu quase peguei ele! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa, agora onde é que você tá? Opa! Escutei flecha. Sem querer, só apertei sem querer. Se você errar a flecha e conseguir pegar ela de volta, vale, viu? Ah, tá. Mano, cadê você? Aqui já não é o primeiro andar. Não, aí é o subsolo. Como você sabe que eu tô aqui? Posso estar em cima. É, mas eu acho que posso que você não está. Cadê? Ai. Nossa, eu tô muito perdido, Spok. Você me dibrou, mano. Caraca, galera, tá muito difícil essa parte. Vai não, não, é sério, deve ter um baú muito escondido. Não, só que você tem que olhar. Eu vou dar outra dica, então, pra facilitar. Não é um baú, não está em um baú. Nossa. Não está num baú, Spok. Nossa. Não! Errou! Não! Errou, Spok! Droga! Eu tenho slime! Caraca, vai, foge aí, pô. Ah, ele tá aqui! Eu estou chegando! Não! Droga, me perdi. Pera. Escondeu, hein, Spok? Spok! Cadê você, Spok? Teleportou, foi? E agora, como sai daqui? Mano, não é possível, velho. Tá muito difícil. Eu vou trocar isso aqui por uma espada, porque tinha que ter te matado já. Ai! Ah! Não, eu tô ali. Oh, mano, eu não te... como é que eu não te matei? Galera, mostra o episódio. Ó, pra próxima fase. Vai ter que ser mais forte. Não. Não mata, bicho! Não mata! Sai! Não adianta, velho. Não, galera, não pode. Tem que ser espada de diamante. Não dá, Spok. Eu não vou... Não. Nossa! Galera, na próxima tem que ser espada de diamante. Olha só, Pocão, deixa eu te mostrar. Entra aí no Game Mod. Olha só, velho, onde é que tava? Tava aqui fora, cara. Aqui, ó, vem cá, vem cá. Aqui fora. Isso. Aqui, ó. Vai ali do lado do baú, Pocão. Nossa! Galera, vamos pra próxima rodada. Só que na próxima rodada, agora, o Spok vai ser a Granny e ele vai utilizar uma espada de Sharpness, tá? Porque senão não dá pra matar, beleza? Então, vamos lá. Beleza. Agora, o Spok vai ser a Granny e eu vou ser o procurador. Galera, a gente colocou aqui uma espada pra realmente dar dano, porque eu consegui matar o Spok por sorte. Mas agora fica mais fácil. Então, Pocão, você vai fazer o seguinte. Põe a roupa. Clica aqui no efeito da Granny, não esquece do efeito da Granny. Deixa eu pegar aqui meu arco e flecha. Pra ficar com slowness, pega a sua espada, o machado, beleza? E pode ir lá, mano. Aí quando você esconder, você vai pra debaixo da escada e conta até 10. Tá, beleza. Então beleza, galera, vamos lá. Vamos esperar o Spok esconder o machado. Beleza, o Spok conseguiu, pessoal, esconder. Pode ir, Pocão? Pode ir. Conta até 10. 1, 2. Ai, meu Deus, eu sei. Pera. 3, 4, 5, 6, 7. Ai, meu Deus! 9, 10. Olha onde é que eu vim parar. Sai, netinho. Ai, meu Deus do céu, tá comendo, hein? Eu tô perto. Sabia disso? Eu tô escutando sua respiração. Eu tô com medo, mamãe! Bye bye! Ai, meu Deus! A Granny! Ah, tô chegando! Oi, Pocão, beleza? Como é que você tá, mano? Cadê? Cadê o quê? Você! Meu Deus, já achou? Aqui. Quebrei a cerca. Tá zoando. Não, você achou? Achei. Aqui assim, não tem como fugir mesmo, galera. Porque era pra ter uma alavanca aqui que a gente não pegou, mas o objetivo sempre foi conseguir quebrar a cerca. A ideia é que você... onde que eu tava? Olha o ponto. Conseguiu fugir. Xablau, galera. Fugimos, ó. Infelizmente, galera, era realmente pra ter a alavanca aqui. Mas... êêê, conseguiu fugir. Ah, triste. Pocão, eu vou te dar mais uma chance, pode ser? Pode ser. Beleza, vamos lá. Vamos lá, galera. A última partida foi muito rápida, então o Spok vai jogar mais um pouquinho no Granny. Vai, pode contar até 10, Pocão. 2, 3, 4, 5. Tá muito 6, engraçado. 7, 8, 9, 10. Nossa, sua risada ficou igualzinha, Pocão. Olha! Cadê você, menininho, cabelo de casinha? Aí você ofendeu, hein, Granny? Pô, você ofendeu, Granny? Não! Ah, parou. Nossa, velho. Mano, céu, eu fiquei com uma porrada de vida. Se me batesse mais uma vez, eu morria. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finge que a Granny, Pocão, pegou um... virou bodybuilder, como é que seria? 1, 2, 3, não para não, sai de casa. Comi muito. Pocão, onde é que você escondeu? Por favor, me fala. Se você é um bom homem... se você é um homem de bem... ele tá aqui perto, galera. Eu posso pressentir o que dele? Posso pressentir... Eu sou nervoso pra caramba. Estou com medo, a Granny vai me pegar. Não vai, não. Com a minha mente, vou a mil lugares. Cadê? Eu tô aqui, Pocão. Aqui é muita coisa. O aqui é relativo, na verdade. Né? O que é o aqui, se não agora, depois de todos os tempos que você pôde transformar a sua vida num lugar melhor? Eita! Alguém tomou dano? Tomei, velho. Esse TP é muito louco. Ah, não, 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 não! Que lasqueiro! Começou. 1, 2, 3, 4. Sabe qual é o problema? Eu esqueci os lugares que eu já procurei. Ah, pera, tem um lugar aqui, galera, que é intrigante. 7, 8, 9, não sei onde é que tá essa geringonça. Ah, Spok, você não escondeu esse, não. Você tá mentindo para mim. É uma mentira. Não é, não. Que é a dica? Tá no primeiro andar. No primeiro andar certinho? É. Ou seja, isso... Ai! Eu não gosto quando você fica calado, cara. Eu não gosto quando ele fica calado. Cadê você? Ah, eu tô em todos os cantos desse mundo, desse mundão que eu amo, chamado Casa da Granny. Porque agora eu não sei mais o que é a primeira andar da casa, o que não é. Se eu tô no segundo, se eu tô no primeiro andar. Primeiro andar é onde a gente começa, né? É. Mas o que é o começar? Senão é o término do meio do caminho. Nossa, filosofou. Fisolofou, fisolofia. Ah, achei! Tava muito fácil, Pocão. Achei. Nossa, muito fácil. Nem vou, tipo... Pocão, barulhinho. Achou! Não, não! Vai ter que ficar parado 10 segundos. Eu tô vendo, tô. Ganhei! Caraca, essa foi por muito pouco. Mano, eu fiquei só ali. Ele achou, então vai vir aqui. Galera, foi muito sensacional. Se vocês quiserem mais esconde-esconde, é sempre muito divertido jogar. Não esqueçam de deixar o seu like aí, pedir por mais. Quer sugerir outro esconde-esconde com outro tema? Deixem nos comentários. E não se esqueçam de passar no canal do Pocão. Ele tem séries muito da hora no canal dele. Eu participo lá direto, então vai lá no canal dele. Link na descrição. E a gente vai ficando por aqui, pessoal. Até a próxima. Falou. Beijo, família. Tchau, galera.